Oi, Lúcia, boa noite. Vamos vibrar o Om 3 vezes. Ó Senhor, do irreal, conduza-nos ao real. Das trevas, conduza-nos à luz. Da morte, à imortalidade. Paz, paz, paz. Namastê. Boa noite. Boa noite, Marilene. Cleusa. 136 dias da Expedição pela Paz, aqui em Canoa Quebrada. Foi uma ótima noite. Não consegui ver a lua de sangue. Botei o despertador para tocar meia-noite e meia. Acordei às 2h45. Saí do quarto. Tinha um pedacinho de lua só coberta. Voltei, dormi mais um pouco, também acordei para o nascer do sol. Lindo, lindo, lindo. Um momento muito bonito. Nascer do sol, as falésias. Dei uma boa caminhada de manhã na praia. Um mar de água quentinha, né? Um mar bom. Depois fui procurar costureira. Passei pelos 3 costureiros da cidade, 2 costureiras e 1 costureiro. Ninguém faz a bolsinha. Tudo bem. Chegará a hora de aparecer a costureira. Já estou com paraquedas do kitesurf. Comprei um paraquedas que é para reciclar, né? Um paraquedas sem uso, já que não serve mais para entrar no mar. Então, vamos reciclar, reutilizar, fazendo bolsas, bolsinhas. Há de esperar. Mas rodei em bastante lugares aqui, Canoa Quebrada, na busca dos costureiros. Rodei por dentro da comunidade, as ruelinhas fininhas, os bequinhos, né? Muitos bequinhos. Fim do dia, fui ver o pôr do sol no alto da duna. Não teve aquele pôr do sol, mas sempre é bonito, né? Sempre é bonito. O crepúsculo é muito bonito. E assim está. Dia leve, agradável, diferente de Fortaleza, que tinha um nível de tensão, não sei nem dizer o quê. E é legal observar isso. Tem lugar que você chega leve no coração, no fluir. Tem lugar que você chega e não tem nenhum porquê, não tem nenhuma razão. Lógica, racional, mas não é agradável, não é confortável, não tem um fluir. Esses lugares é para ir, não é para aprender, tentar fazer com que melhore. Deixa ir, acomoda onde flui, aonde é agradável, confortável. Aqui está sendo.
A noite foi boa, o dia foi bom. Vamos ver como será essa noite, como será o próximo dia. E vamos fluindo. Vamos à história. Visvamitra pede ajuda a Rama. Já era tarde quando Bhupendra despediu a todos. Na tarde seguinte, enquanto contava a história de Rama, muitos ouvintes sentados na posição de lótus observavam os raios de sol entre as folhas das árvores, formando um espetáculo bastante agradável da paisagem. Consegue imaginar, visualizar? Esse é o momento de imaginar, visualizar, ao ouvir história. Ou pensar no futuro, imaginar o futuro, visualizar o futuro desejável. Isso sim é cultivado através da imaginação, não na prática. Quando se faz uma prática de yoga, uma prática de meditação, não é imaginar, aí é sentir, é focar. Então imaginem. Muitos ouvintes, sentados na posição de lótus, observavam os raios de sol entre as folhas das árvores, formando um espetáculo bastante agradável da paisagem. Mas a forma como Bhupendra encantava prendia a atenção de todos que mergulhavam na história e esqueciam o cenário à sua volta. E ele dizia, utilizando-se de armas poderosas, e do conhecimento na alta magia negra, os rakshasas conseguiam interromper a concentração dharana e impedir a meditação dhyana de Visvamitra. Noite após noite, as batalhas ocorriam sem que o santo conseguisse auxílio contra as forças das trevas. Decidido a pedir ajuda, Visvamitra foi ao reino do valoroso Dessarata. Ó grande rei, se amas a glória e aspiras a manter a justiça, ou se tens fé em minhas palavras, aprova-a, cedendo-me um só homem, teu filho Rama. Na décima noite, presenciará o meu sacrifício, no qual serão vencidos os rakshasas, por façanhas de teu filho. Dessarata não podia negar-se a ceder Rama para cumprir tal missão, e assim o fez. Beijando carinhosamente ao filho, o entregou ao santo Visvamitra. Mas Rama não foi sozinho. Seu fiel e amigo e irmão, Lakshmana, o poderoso e valoroso Lakshmana o acompanhou. Ao chegarem próximo à margem meridional do Sarayolo, Visvamitra disse docemente: Rama, é conveniente que derrames água sobre ti mesmo, consoante aos nossos ritos. Vou ensinar-te as nossas saudações para não perder tempo. Primeiro recebe estas duas ciências maravilhosas, a potência e a ultrapotência. Elas impedirão que a fadiga, a velhice ou outro mal qualquer invadam teus membros. Rama foi iniciado por Visvamitra nas sagradas ciências do yoga, na arte da purificação. Como alma nobre dotada de enaltecida percepção, Rama, após purificar-se no rio, disse a Visvamitra: Anacoreta, desejo que me digas em que momento devo destruir os demônios noturnos que põem obstáculos a teu sacrifício. Ao ouvir estas palavras, Visvamitra não podia conter-se de satisfação. Ele e os outros ermitães responderam a Rama:
A partir deste dia é necessário, Rama, que durante 6 noites veles continuamente, pois, iniciadas as cerimônias preliminares do sacrifício, está proibido ao ermitão romper o silêncio. Transcorreram-se 6 noites, nas quais Rama e Lakshmana permaneceram de pé em perfeita vigilância ao sacrifício de Vishvamitra. De arco na mão, imóveis como árvores, os dois irmãos não dormiram durante 6 noites, à espera dos rakshasas, que poderiam descer em voo a qualquer momento. Enquanto isso, 5 noites se passaram em perfeita paz, na qual nenhum sinal dos rakshasas foi percebido. Mas exatamente na 6ª noite, quando os sacerdotes faziam arder uma chama sobre o altar, quando oravam em contemplação, fez-se ouvir, ao longe, surpreendente furor, como o de nuvens escuras, quando grande tempestade de relâmpagos se aproxima. Furiosos, dois grandes rakshasas, um de nome Marisha e o outro de nome Subal, cada um com suas hordas de escravos, desceram sobre o ermida, lançando sobre todos seus funestos poderes de magia negra. Então, Rama, rápido como um raio, com seus olhos de lótus, internamente equânime, sem qualquer sentimento de cólera, pegou uma flecha de sua aljava, cujo nome era Dardo do Homem, e lançou-a no peito do demônio Marisha. Agir sem cólera é uma qualidade do Supremo Yogi. Supremo Yogi age sem cólera, não é tomado por raiva. Rama não tinha e não alimentava sentimentos nocivos em seu coração. Era puro em pensamentos e em sentimentos, mas possuía a convicção do dever de proteger seus amigos contra as forças do mal. Sentenciado pelo poder da flecha lançada em seu peito, Marisha voou até o oceano, caindo como uma rocha, trêmulo pelo susto ao receber a pontada inesperada. Quanto ao rakshasa Subal, seu destino não foi muito diferente. Foi atingido pela flecha chamada Flecha do Fogo, caindo morto sobre a terra. E com a sua flecha do vento, Rama imolou aos demais rakshasas serviçais que acompanhavam seus dois líderes, para a grande alegria dos ermitães, que observavam a batalha estupefatos. Missão cumprida. Rama e Lakshman permaneceram ao lado dos ermitães por mais uma noite, na qual receberam as bênçãos e honrarias dos homens santos. Viu? Mesmo os homens santos pedem ajuda. Todos nós precisamos de ajuda. Precisamos poder contar uns com os outros. Botar fim de a competição entre nós. Precisamos nos tornarmos colaborativos e não competitivos. Então vamos à nossa prática. Acomode-se na sua postura. Procure prolongar a permanência num estado de quietude, de silêncio, de contemplação. Assumindo asana, a postura de meditação, recolhendo os órgãos dos sentidos em pratyahara, concentra-se.
Habite sua morada da paz em seu coração. Nesse lugar, você não tem expectativas, não fica esperando que nada aconteça. No ato de simplicidade, permaneça concentrado, registrando o movimento da respiração. E assim esvazie sua mente de todo o resto. Não é não pensar em nada, mas manter a mente num único pensamento, sentindo o fluxo da respiração. Soham. Fortaleça a sua capacidade de unidirecionamento da mente. Mas percorra esse caminho com simplicidade, para que você possa caminhar dentro das suas possibilidades e fortalecer a autoconfiança. Tenha clareza do caminho, manter a mente unidirecionada, sentindo a respiração que acontece livremente dentro de você. E vá dentro das suas possibilidades, aumentando o foco, a concentração. Toda vez que algum pensamento lhe atrair e lhe distrair, observe, reconheça e vá fazendo o caminho de volta para casa. Aprenda esse caminho de volta para casa. Esse caminho que te leva ao seu coração, à sua morada da paz em seu coração, Prachante. Caminhe com as suas próprias pernas e de lá contemple o fluxo da respiração.
Vamos unir as mãos no peito, desfrutar um pouco mais desse momento, sentindo o que fica da meditação em você, trazendo para a luz da consciência como é estar diante de você mesmo, sentado em silêncio. Como é habitar Prachante, a morada da paz em seu coração. Que todos os seres possam ser felizes, possam viver em paz e tenham saúde. Encerramos vibrando o Om Shanti. Inspira. Shanti, shanti, shanti. Namastê. Que Deus nos abençoe e nos proteja. Que todos possam ter uma ótima semana, repleta de luz, de paz, de amor no coração. Lembrando que amanhã não tem meditação, é dia de mentoria, que ao meu ver estamos indo muito bem, caminhando muito bem no processo do autoconhecimento, aonde estamos cultivando, de modo que você possa reconhecer o que há de melhor dentro de si, e assim oferecer ao mundo o que há de melhor. Então, para os da mentoria, até amanhã. Para os outros, até quarta-feira. Boa noite. Namastê. Sejam felizes. Tchau. Vou curtir um pouquinho da canoa quebrada. Não que eu vá sair. Hoje eu acordei cedo. Vou ficar um pouquinho curtindo a lua cheia daqui. Tchau, boa noite. Namastê.